Oi pessoal, eu sou o Otávio e nós estamos montando a Printerbot. Passo de hoje, passo 44, nós vamos colocar essa tampa aqui na base da impressora, assim. Né? Deste jeito. Então a gente vai precisar de um montão de parafusos, vocês estão vendo que eles são pretos e a mesa é preta. Mas confiem, temos 8 desses carinhas aqui. Tchau. Super zoom e aqui. E temos 8 porquinhas dessas aqui. Certo, vamos lá. Então, a gente vai deitar a bicha aqui. Eu falei em outros vídeos aí que eu ia tentar rever se eu passava esses fios, se eu organizava esses fios, soltava esse bolo aqui e fazia de novo. Mas né. Vamos só empurrar ele assim e tal, e se tudo der certo, ou se tudo der errado, a gente volta e faz de novo. O que eu tenho que fazer aqui? Tô experimentando trabalhar com duas câmeras aí, vocês vão ficar me vendo meio doido aí. Mas eu acho que para dar um zoom, eu vou usar ainda a nossa boa e velha experiência. Vou fazer aqui. Vocês estão vendo esses furinhos aqui? Nesses furinhos, eu vou colocar uma porquinha. A gente fez isso já várias vezes ao longo dessa série, né? Não é novidade. Sempre eu falo que é fácil e aí fico me embananando, leva um tempão pra fazer e tal. Vocês já cansaram de ver essa novela. Mas deixa eu ver se eu consigo pôr pra aqui. Como de outras vezes, acho que eu vou usar um alicate pra me ajudar. Então, ó. Pegando ela aqui com o alicate, ó. Vai ficando cada vez mais difícil fazer isso aqui porque tem cada vez mais peça em volta, né? Mas não é pra ser muito complicado não. É basicamente pegar e empurrar ela aqui pra dentro, como fizemos de várias outras vezes. Pronto. A ideia aqui é que quando a tampa vem aqui em cima, o parafuso entra aqui através dela e a gente não precisa ficar se preocupando se ela tá na posição certa, né? A gente já põe ela antes. Então tem outros aqui, ó, aqui nesse finalzinho aqui, então tem uma aqui e outra aqui, porque a gente já vai prender essa peça aqui da frente nessa daqui, na base que é onde vai ficar a cama. Então já vou aproveitar que já está enquadrado aqui e vou colocar uma pecinha aqui. Aqui. Tem umas que realmente são fáceis. Vamos ver se tem mais. Então aqui em cima, tem mais uma. E aqui e aqui. Aqui embaixo tem. Aqui embaixo tem uma. Bem aqui embaixo, ó, tem mais uma. Melhor jeito de mostrar. Então, de novo, né? Vou pegar aqui um alicate. Parece aquele brinquedo cirurgia.
Operação, né? Era operação. A gente brincava quando era pequeno. Você tenta colocar as peças. Se encostar no lugar, vai. Tá, aqui falta uma bem aqui. E aí agora eu vou colocar essa daqui. Ó, a outra câmera lá. Fácil. Acho até que a gente podia já colocar os dois parafusos que vão aqui, para não se preocupar com eles depois. Então, deixa eles encaixarem. Opa. Então, nossa boa e velha chave Allen. É bom começar pelos passos fáceis, assim. Não vou apertar muito, porque depois eu tenho que ajustar todo esse pedaço aqui, ó. E aí, não sei se vamos precisar fazer força e tal. Vamos deixar para descobrir já já. Vou afastar um pouco aqui. Aquela câmera pega melhor. Tá, então o que vamos fazer agora é encaixar a tampa daqui. Essa é a peça 1123. Tá, então. Tá uma fiarada louca passando aqui, vou só organizar ela pra cá. E agora, vou encaixar essa ficha aqui. Com certeza esqueci de algum pontinho aqui. Uma porquinha aqui, então tô dando mais uma olhada. É, parece bom. E se vocês lembram assim dos outros vídeos, a gente chegou a lixar peças dessas, umas entraram certinho de primeira, outras a gente teve que lixar. Vamos ver que caso vai ser este. Que agora, ó, o encaixe dessa peça nessa afeta, o encaixe dessa peça afeta o encaixe dessa outra. Então, na verdade, é um momento da verdade, assim, né? Todas as peças têm que estar bem encaixadinhas para essa aqui encaixar bem também. Aquele final do quebra-cabeça em que tudo tem que estar certo. Eu vou ver se eu faço um pouco mais de força aqui. Talvez. Às vezes um pouco de violência. Vou tentar já ir colocando uns parafusos aqui, para ver se eu vou segurando ela no lugar enquanto eu ajusto o restante da peça. Vamos ver. Tô fazendo um pouco de força e tá voando uns pedacinhos de madeira. Espero que seja normal. Mas agora parece que encaixou.
Vamos lá, nossa famosa chave Allen. Depois vocês digam aí se curtiram esse esquema com duas câmeras aí. Se fica com muita cara de making of. Se fica legal. Esse parafusinho aqui, acho que ele, essa portinha acho que entrou um pouco demais. Vou tentar puxar um pouquinho. O que aconteceu aqui foi que a porquinha que estava ali dentro desta peça aqui escapou lá para dentro. Tô achando que vou ter que soltar a peça e fazer de novo. Caiu aqui, ó, bem no meio desses motores aqui, ó. Será que eu vou ter que soltar o outro lado? Saiu. Agora tudo de novo. Todo mundo pra trás aqui. É bom que eu consigo mostrar mais de uma vez pra vocês. Fácil de ver. Então vamos de novo. Vou pegar essa peça aqui. Vou encaixar aqui. Agora vamos tentar bora fujona primeiro. Fica aí, fujona. Porque esse espaço é maior, né? Todas essas vezes que a gente encaixou uma porquinha no rasgo que tinha para ela, para encaixar o parafuso por cima, a gente viu que algumas vezes esse rasgo que segura a porca, ele é justinho assim, então a peça encaixava e ficava lá. Em outros casos, como é esse caso aqui, né, ele está um pouquinho mais folgado, ou a porca, né, tem uma tolerância um pouco maior assim para dentro, então ela é um pouquinho menor ou o furo é um pouco maior, aí a pecinha escapa, né? Mas não tem problema, conseguimos fazer. Então vamos fazer o seguinte. Foi uma. Vamos pôr aquela que a gente já tinha colocado, que é essa da frente. Já devo ter perdido ela também. Eu separei, antes de começar esse vídeo, eu separei as 8 porquinhas e os 8 parafusos, né? Então, se ficar faltando, eu sei que caiu. Dos 8 parafusos, 6 são aqui e os outros dois aqui, né? Ainda tem 4 aqui comigo, vou colocar um aqui em cima. Se a porquinha estiver lá, está. Opa, vou mostrar daqui.
A câmera de lá que tá vendo a tela dessa daqui. A estrutura é bem feita assim, ela não precisa de muita força não, os parafusos, os encaixes são bem feitos, tá. Mas tá bom, certo, tchan, agora olha aqui, era esse lado aqui que estava aberto, né, nossa impressora então não está mais pelada. Então esse aqui é o resultado do passo 44. Fechou esta base daqui, né? Então se eu tirar o alicate de base, ela vai ficar com a base mais firme, né? A ideia é que ela fique mais plana mesmo aqui, pra gente conseguir fazer uma impressão mais estável assim, né? Porque se ela ficar chacoalhando, né, do jeito que ela tava, qualquer movimento dela, a impressora ia fazer assim e acabar estragando o modelo 3D. Então agora ela tem uma base mais firme. E aí a gente pode partir para, nos próximos passos, montar a cama, que é onde a impressão vai ser feita. Legal? Obrigado, então, tudo. Valeu.